praia. Aqui, eu consegui pegar umas satuíras. Então, vou aproveitar para poder contar um pouquinho sobre elas. Aqui pelo vídeo, é possível observar a sua tanatose, que seria se fingir de morto para evitar a predação. Mas, para elas, não é apenas essa função, mas também para poderem ser levadas pela correnteza para irem para alguma localização melhor. Dependendo da praia e de suas correntes, o seu tipo de areia muda. Onde mais para o litoral norte de São Paulo, a areia tem característica de praias de tombo. Já mais para o litoral sul, a areia é mais fina, que é o caso de Bertioga. Por causa dessa mudança no tipo de areia em cada praia, o tipo de fauna também muda. Muitas vezes, essa é passada despercebida, já que essa fauna pode estar enterrada, onde pequenos furos na areia ou distorções na água, ao as ondas retrocederem, são, às vezes, a referência desses animais. Aqui no caso, eu vou mostrar uma tatuíra, que é um desses animais que se enterram. Elas conseguem se enterrar com suas pernas que são adaptadas. Algo interessante é de como essas são aparentemente invertidas, onde muitos acham que elas vão se enterrar de cabeça, mas na verdade se enterram com a parte posterior para baixo. O modo do qual elas se enterram também é bem interessante. Elas conseguem se aproveitar do momento em que as partículas de areia estão suspensas na água, então o solo fica menos concentrado e se torna mais fácil a escavação. Para o processo, elas vão ir passando certas quantidades de areia entre seus três pares de pernas, até que essa possa ser jogada para fora do buraco. Isso ocorre bem rápido, então, como dá para ver pelo vídeo, elas conseguem se enterrar bem rápido também. Algo interessante sobre elas é sobre o seu nome, que vem da sua habilidade de escavação e de sua forma, onde o nome tatuíra é o nome de uma espécie de tatu, ainda ambos têm uma forma bem similar. Elas se enterram a poucos centímetros de profundidade, tirando apenas as suas antenas da areia, quando uma onda passa. Elas fazem isso, pois são filtradoras, então elas aproveitam as ondas para que o próprio mar já traga o alimento a elas. É possível localizá-las quando as ondas retrocedem, onde é possível ver uma espécie de triângulo ou perturbação na superfície da água. Também, muitas vezes, vai haver algo que parece um olho d'água, que é uma espécie de fonte ou nascente de água que fica debaixo da areia. Isso também é um indício da presença de uma tatuíra, mas não é totalmente confiável, já que outros animais também fazem isso. Então, com um pouco de prática e velocidade, é até possível capturar elas com as próprias mãos. Spirit.